Isso aí, rapaziada do canal. Bora para mais um vídeo aqui, ó. Nós tá de XRE 300 Tornado 2026. O valor da moto 33.255. Ô, rapaziada, deixa aqui nos comentários o que você achou da moto, o modelo, o design, o que você achou do valor também. Tudo aqui, ó, rapaziada, os comentários aqui em cima, beleza? Ativa o sininho aí, ó, todas as notificações. E é isso, se inscreve também, beleza? Fortalece aí. Até o próximo conteúdo.